hoje. Os pães de hoje. Tomar um café aqui. Domingo por aqui, hein? Hoje é 7, eu acho que é 7, não sei. Hoje é 7, ontem foi 6, né, que a gente trocou o gás. E mais cedo eu mostrei o café da manhã. Tô aqui fazendo almoço, já coloquei roupa na máquina, tá batendo mal. Dá pra ver? Pronto, tem roupa batendo ali. E aqui no balde, tá dentro do tanque aqui, ó. Eu coloquei os panos de chão de molho. Falta só os tapetes agora, colocar de molho. Vou mostrar aqui pra vocês o que eu tô fazendo. Assim, na hora que eu comecei a fazer o arroz, aí eu lembrei que eu tinha umas coisinhas aqui que dava pra fazer um arroz bem gostoso, né? Tipo a grega, arroz ao forno, estilo isso. Não gosto de ervilha, não gosto daquele trem, outro trem verde lá, lentilha, né? Não gosto nada disso. Aí eu lembrei que tinha um pedacinho de bacon no freezer. Aí o que que eu fiz? Tem milho, vou colocar milho, né? Já abri a lata aqui, a mosca tá querendo pousar aqui. Aí eu lembrei que eu comprei mussarela ontem, né? Aí aqui, ó, eu fritei, só tinha um pedacinho de bacon, aí cortei ele em cubinhos, já fritei, já temperei o feijão. Vou montar o arroz aqui, ó, acabou de cozinhar. E eu tô lembrando que falta esquentar a mistura. Ó, a mosca querendo vir aqui, bichinheta. Aí eu vou cortar a mussarela. Não vou levar no forno, aí o que acontece? Vou pôr o arroz quente aqui e ele mesmo vai derreter o queijo. E minha mãe trouxe uva passas, aí eu vou colocar no arroz. Eu amo uva passas. Muita gente que não gosta de uva passa, mas eu gosto. Eu gosto daquele agridoce, sabe? Quando você vai comer um negócio assim, você sente o docinho, é bom. Aí vai ser só isso, aí não vai ter presunto, que eu não tenho presunto aqui em casa. Vai ser só bacon, milho, uva passas e mussarela e o arroz aqui tudo dentro. Aí não tinha cenoura, né? Eu não comprei cenoura porque a cenoura tava cara. Não, eu tinha feito com a cenourinha também, fica gostoso. E a mistura é a carne moída. Já joguei aqui pra esquentar. Tô estreando já a vasilha que minha mãe me deu. Coloquei a mussarela aqui dentro, vou colocar na geladeira. Tampei aqui, gente, pro calor do arroz derreter a mussarela. Mas ficou bem simples, ó. Com milho, arroz, mussarela, bacon e a uva passa. Eu sempre gostei desse arroz, mas faz tempo que eu não faço aqui em casa. Falta ingrediente, mas a gente faz com o que tem, né? Hoje o meu marido foi fazer o bico lá naquela padaria que ele de vez em quando vai, no final de semana. E aí, ele saiu super cedo daqui de casa, umas 4 horas da manhã, né? E desde a hora que ele saiu, meus cachorros não paravam de latir. Mas parecia que ia derrubar o portão. E aí, fiquei rolando na cama, rolando, porque eu tenho sono leve, então qualquer barulhinho eu acordo. E rolando na cama, e rolando, e nada desses cachorros pararam de latir. Não paravam um segundo. Aí tá, quando foi umas 6 e pouco da manhã, eu levantei. Falei, não, tem que ver o que tá acontecendo lá fora. Aí fui lá fora, eu vi, tinha 2 cachorros da vizinha aqui, parados lá no portão. Eu não acredito. O povo tem cachorro pra ficar na rua. É fácil criar cachorro assim. Pega cachorro e deixa pra ficar na rua. Muito fácil, né? Ai, eu fiquei estressada porque eu tava sem dormir, já fazia 2 horas que eu tava rolando na cama tentando dormir, não conseguia. Aí eu peguei, enchi um potinho de água e joguei pela brecha assim do portão e fazendo barulho. Passa, passa, vai embora, passa, passa. Eu não pegou água neles, nada, porque a brecha é bem pequenininha, só que eles viram que tem humano ali, entendeu? Aí deu pra mim ver assim, de relance, que era a que a gente tinha pedido pra eles dar pra gente. E uma pequenininha agora que eles pegaram. Aí, nossa, pensa, eu fiquei no estresse, porque pensa numa pessoa que fica estressada atrapalhar meu sono. O Evandro já sabe, ele não me acorda de qualquer jeito, tem um jeito certo de me acordar. Atrapalhou meu sono, você vai ver eu estressada. Fico estressada, brava.
E aí, vai esquentando a carne aqui, pra finalizar a carne pra gente comer. E aí eu fiquei no estresse tão grande, porque eu não consegui dormir. Aí custei voltar a dormir. Aí Evandro chegou, nem vi ele chegando, porque eu peguei no sono, né? O sono já tava demorado de dormir. Aí ele chegou do serviço, acho que ele chegou umas 7 horas, 8 horas por aí. E eu nem vi, ele dormiu no sofá porque eu tava deitada atravessada na cama. Tava atravessada porque eu tava um calor insuportável. Aí eu abri a janela e fiquei embaixo da janela. Mas pra eu ficar embaixo da janela eu tinha que dormir nos pés da cama, entendeu? E fiquei atravessada assim. Literalmente atravessada, com a cabeça abaixo da janela pra receber o ventinho fresco da manhã, porque aqui dentro de casa tava insuportável de calor. Eu fico indignada com isso, sabe? As pessoas pegam o cachorro pra criar e deixam na rua. Eu não entendo. Aí fica atrapalhando na vida dos outros. Os bichinhos não tem nem culpa, sabe? Porque toda vez ela fica no nosso portão achando que é a casa delas, né? E aí fica pedindo pra entrar, mas sei lá, eu não entendo. E aí a bichinha é tão dócil, sabe? Boazinha até. Só que a gente não pega porque já tá lotado já, a casa já lotou. Eu fiquei estressada, nervosa. Aí mandei mensagem, falei, olha, tem 2 cachorras suas aqui no portão de casa. Eu acho que escaparam do seu portão, sabe? Acho que escaparam da sua casa aí. Até agora, nem viu a mensagem. Eu mandei 6 horas da manhã. Pra você ter noção. Desde as 4 e pouco da manhã, no portão de casa, azucrinando a gente. E o pior é que os vizinhos também acham ruim, porque meus cachorros tá tudo latindo, né? E aí os outros vizinhos também acham ruim, não só eu. Eu fico incomodada quando meus cachorros começam a latir, que eu fico preocupada que é alguma coisa, né? E aí eu sempre vou olhar, às vezes é gato no muro, ou alguém passa correndo na calçada, ou vê um cachorro cheirar o portão, sabe? Ou chega alguém no portão, batendo no portão, né? Pra chamar aqui em casa. Mas sempre assim. E aí hoje não, hoje eles ficaram mais de 1 hora latindo assim, ó, sem parar, sem parar. Aí eu fiquei agoniada, fiquei, não tem condição, vou lá fora ver o que é. Years later. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que esteja todo mundo muito bem. Vamos dar início aqui mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog. Não sei se já iniciei ele ou se está iniciando agora, né? Porque como vocês sabem, meus vídeos eu emendo tipo 2 dias, 3 dias num vlog só, porque eu não gravo o dia todo. Então, tem vezes que não acontece nada pra mim gravar, entendeu? Então, eu gravo só nas partes mais importantes que vai acontecendo. Enfim, hoje é quarta-feira, né? Quarta pra quinta, praticamente. Lembra que eu comentei com vocês aí no vlog anterior? Eu ia começar a trabalhar, que me chamaram pra trabalhar lá na pizzaria, né? Eu tava com visita aqui em casa, e aí tinha dado um problema lá na pizzaria, que o rapaz foi e mandou a mensagem pra mim, olha, não vai ter como você vir trabalhar porque eu vou fechar a pizzaria. Vai ser por tempo indeterminado, eu não sei quando é que eu vou voltar a trabalhar com a pizzaria. Ah, tá bom. Eu já queria achar uma forma de conversar com ele, explicar que eu não ia conseguir ir porque eu tava com visita em casa, eu ia viajar com meus pais, ia aproveitar a estadia deles aqui, né? Aí tá. Não entrei no meu assunto e ele foi resolver o assunto dele, né? Gente, meu cabelo tá imundo, imundo, olha isso. Aí eu coloquei tudo aqui pra cima. Mas enfim, voltei de viagem. Quando eu tava em São Paulo, né, na casa dos meus pais, ele mandou mensagem. Olha, tem como vir em tal dia que eu vou voltar a abrir a pizzaria. Eles são meio de lua, sabe? Nunca decide uma coisa que vai fazer e pronto, sabe? Hoje eles falam uma coisa, aí amanhã eles fazem outra, aí no outro dia, né,
eles vão lá e voltam pra primeira coisa que eles falaram. É tipo isso, sabe? Eu falei, olha, eu tô em São Paulo. Você falou que não tinha um tempo certo pra voltar, então eu viajei com meus pais e eu vim tranquila. Eu tava meio assim, sabe? Não querendo ir, porque eles são muito irresponsáveis, sabe? Em questão de planejar, eles não têm planejamento. Eu cheguei de São Paulo, eu vou entrar em contato com ele segunda-feira, eu cheguei na sexta, né? Aí eu conversei com minhas pessoas, falei, vou entrar em contato com ele na segunda-feira, avisando que eu já tô em São Paulo, né? Só que no domingo eu comecei, né, ficar ruim, né, com sintomas do vírus. A gente viajou quinta-feira, aí ficou quinta-feira a tarde todinha, a noite todinha no ônibus, com a mulher tossindo nas minhas costas, porque a mulher tava atrás da gente. Então a gente inalou todo o vírus, todo mundo do ônibus inalou aquele vírus. E aí a gente chegou em casa na sexta-feira de manhã. Quando foi no domingo eu comecei a ter os sintomas. Então 3 dias depois, né, que a gente chegou de viagem, que a gente chegou de viagem de aspas, né, porque eu tive contato com a mulher na quinta-feira. Então 3 dias depois eu tive os sintomas do vírus. Aí eu fiquei muito mal mesmo. Eu ainda tô no finalzinho ainda. Vocês podem perceber que eu tô falando meio fanho, né? Toda hora tá dando vontade de espirrar, de tossir ainda. Parece que o finalzinho é o começo de novo, sabe? Parece que você não tá saindo, tá entrando de novo na gripe. É isso aí que tá parecendo. Sábado agora eu tive que ir no mercado, porque o meu esposo não pôde ir, que ele tava trabalhando o dia todo. E a gente tá sem nada em casa, precisava de muita coisa. Eu acho que eu até filmei pra vocês. Quando eu cheguei no estacionamento do mercado, ele tava saindo do mercado, o rapaz da pizzaria. Aí a gente conversou de novo e tal, falou, não chega perto de mim que eu tô gripada, eu tava de máscara, né? E aí ele conversou, tem como você ir? Será que você consegue ir quarta-feira? Eu falei, dá pra mim ir quarta-feira. Se não der pra mim ir, eu te aviso. Ele, não, tudo bem, se não der, você me avisa com antecedência. Eu falei, tô ok. Porque se não desse pra mim ir, segunda-feira mesmo eu já ligaria pra ele avisando que eu não ia poder ir. Então, foi esse combinado. Se não der pra mim ir, eu te aviso. Ou seja, se eu não avisei nada, é porque dava pra mim ir, né? Aí, quando foi hoje, quarta-feira, às 6 horas da tarde, eu mandei mensagem pra ele. Falei, tá tudo certo pra hoje? Né? E eu já me arrumando pra ir, tomando banho, ajeitando as coisas. Tinha uniforme pra colocar no varal, aí eu pedi pro Evandro colocar e tal. Aí ele vai uma mensagem, né? Eu acabei de contratar uma funcionária porque você não deu resposta, que não sei o que. Eu falei, mas que cara. Esse cara tem amnésia. Só pode. Que o nosso combinado era eu entraria em contato se eu não pudesse ir. Mas enfim, todo jeito, toda vez que eu ia, Deus permitia alguma coisa para acontecer para mim não ir. Ou seja, não é para mim ir. Então, a próxima vez que ele for, porque ele é de lua, igual eu falei pra vocês, ele é de lua e fica mudando a fases, né? Então, na próxima vez, se caso ele me chamar, porque ele falou que contratou uma funcionária hoje, né? Era 6 horas da tarde, tava acabando, tinha acabado de contratar esse funcionário. Ok, tudo bem, Deus abençoe, permita que dê tudo certo. E dando certo, eu já fico, né? Porque assim, era necessidade, eu tava precisando de um dinheirinho extra, mas é um ambiente, assim, eu gosto, né, de mexer com pizza, esses negócios, comida, só que a administração não tem aquele, sabe, dividido, não tem, as funções não é dividida, então você fazia tudo. Então eu fazia pizza, montava, assava, cortava, lavava louça, limpava chão, eu fazia tudo, entendeu? Então, se fosse uma empresa mais assim organizada, então eu ia ter só pessoas responsáveis para pia, as pessoas responsáveis para preparar os recheios, fatiar, né, ralar esses trem. Ia ter somente eu para montar a pizza, né? Então não ficaria muito puxado nem corrido. E aí, enfim, eu não tô reclamando nada disso. Eu só tô explicando que eu falei nos vlogs anterior para vocês que eu ia voltar a trabalhar. E terminou que hoje teve essa viravolta aí, eu não vou trabalhar lá com eles mais, tá bom?
E é isso, e hoje eu não gravei nada. O fogão ali, ó, deu um trato nele, troquei o paninho. E tô editando um vlog aqui pra vocês, o vlog assim que minha mãe chegou aqui em casa. Minha mãe e meu pai, né? Não foi só minha mãe. Então, tô gravando aqui, revivendo as lembranças, as recordações aí, sabe? Tô numa vontade de espirrar tão grande, mas eu não espirro. O olho lagrimeja, não sei como fala. Mas eu não espirro, gente. Misericórdia. Tá difícil. Mas enfim, agora eu vou lá pro quarto, vou terminar de editar o vídeo pra vocês e vou dormir um pouquinho. Dormir, né? Um pouquinho não, dormir mesmo. Tá na hora de dormir. Eu vim aqui pra cozinha porque teve uma parte do vlog que eu tive que gravar áudio aí pra vocês, no finalzinho do vlog. Então eu gravei um áudio aí e coloquei no finalzinho do vlog. E aí eu vim pra cozinha pra não acordar meu esposo. E aproveitei pra explicar essa situação que aconteceu hoje. 2,000 years later. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a climb. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, they let you chase to be ruthless. Make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded. Olá, pessoal! Tudo bom com vocês? Espero que esteja todo mundo muito bem. Gente, comecei um vídeo aí diferente pra vocês, né? E tomar um cafezinho da manhã agora, vocês viram aí o que eu vou tomar de café da manhã. Olha o cafezinho aqui. Vou tomar um café da manhã meio tarde, porque a pessoinha aqui acordou tarde, porque a pessoinha foi dormir tarde. Estava editando um vlog pra vocês aí, eu fui dormir, eram umas 3 horas da manhã. 5 horas da manhã, mais ou menos, 5 e pouco, pra 6 horas, sabe? Meus cachorros não paravam de latir.
Não tinha que fazer eles parar de latir. De novo a história dos cachorros na porta de casa. Ai, mas eu fiquei tão agoniada, tão nervosa, tão estressada. Eu só queria descansar, só queria dormir. Tinha feito tem 2 horas que eu tinha pego no sono, né? Porque eu fui deitar, eram as 3 e pouco da manhã, né? Então até você pegar no sono, que eu demoro a pegar no sono. Eu não sou igual aquelas pessoas que deitam e já dormem. Eu demoro um tempinho pra pegar dormir mesmo. Então já viu, né? A pessoa tá morrendo de sono, claro que vai ficar nervosa porque atrapalharam o seu sono. Mas é isso, gente. E tô aqui, vou tomar meu café. E amanhã eu vou gravar um vlog especial, que é do Dia das Mães, né? E aí vai ser uma collab aí com as meninas, que vocês vão assistir a collab primeiro do que esse vlog de hoje. Então, se você não viu essa collab, eu convido você aí pra ir lá assistir. É especial Dia das Mães, tá bom? Então, bora tomar um cafezinho aqui. Reforçar, porque a pessoinha aqui, ó, tem poeira pra tirar, tem casa pra limpar e roupa pra lavar. Então, bora que o dia aí tá cheio. Botar essas roupas lá fora, né? A gente vai acumulando aqui pra levar de uma vez. Mas é muita roupa, vou ter que dar um pausa. Preguiça de mãe. O que a cola tá procurando? Tá lambendo quem? Aqui tem a capa do sofá e o edredom aqui que eu vou colocar de volta. Mas mais tarde eu boto essas toalhas quando a roupa terminar de bater ali. Desliga, ela entra a cabecinha e ontem ela bebeu até dizer chega, né? Do pote? Uhum. Pobre, Aí né? encheu, aí eu parei de encher, bebeu demais. Eu gosto de água fresca. É o cotovelo dela. Aí. Já concluí a carne. Coloquei essa cenoura, estava congelada na geladeira, né? No freezer, nem lembrava delas. Aí eu coloquei aqui. O feijão tá começando a esquentar, temperei ontem. Só meu marido que come, então ele comeu bem pouquinho. E aqui eu vou fazer, eu não queria molho vermelho. Aí eu vou fazer um molhinho branco com macarrão. Coloquei alho, nunca coloquei alho no molho branco, dessa vez coloquei alho. Tem alho, cebola, manteiga e um pouquinho de óleo só. Aí eu vou colocar creme de leite, queijo ralado e um pedacinho desse tablete aqui de frango. Caldo de frango, tá, gente? Chimichurri e sal, tá? Esse é um molho branco gourmet, né? Não é o real molho branco mesmo, não, tá? Inclusive, meu pai gravou a receita, mandou pra mim de como ele faz. Só como não tem as medidas certas, eu nem postei pra vocês. Aí achei fofo ele mandar o vídeo da receita do molho branco pra mim. Mas enfim.
A máquina já tá soltando água. Coloquei as toalhas ali para as cachorras não pegar. Aí, pra me bater depois que a máquina desligar. Dessa vez eu cozinhei macarrão parafuso, no fala. Ainda não fiz o que eu programei pra fazer, só as roupas mesmo. Botei na máquina, mas falta tirar o pó das coisas, varrer a casa. E meu marido disse que hoje tem ensaio na igreja de música, né? Orquestra. Eu acho que eu vou, não sei como é que vai ser. Mas tem coisa que dá pra fazer depois que eu voltar da igreja, né? Tipo, varrer, assar o bolo. Eu quero já assar o bolo hoje, adiantar. Aí amanhã fica só a torta. E logo cedo eu faço a cobertura, recheio esses trem que eu quero fazer também. Mas tudo isso aí vocês vão acompanhar no vídeo separado, tá? Vamos colocar o creme de leite. Vou colocar um pouquinho de leite. Só pôr o creme de leite não queimar. Ele tava gelado, que eu coloquei na geladeira pra me comer com doce. Aí eu gostei assim, ó, bem geladinho, né? O que faz engrossar o molho é o creme de leite. Eu tô achando que eu coloquei muito leite. Mas tudo bem. Vou colocar a caixinha toda do creme de leite, né? Vai dar uma engrossadinha boa. Pouquinho, foi muito. Esse pouquinho, hein? Colocando a metade aqui. Eu dei uma picadinha nele pra não demorar de dissolver, né? Dissolver ou dissolver? Aí, enfim. Bora dar uma misturadinha aqui. Falta só o sal e o queijo ralado. Eu não vou colocar muito sal, porque o queijo ralado é salgado e tem também caldo de frango, né? Vou colocar um pouquinho de mostarda. Eu gosto, gente, de mostarda no molho, é muito bom. Eu não gosto de comer ela pura, mas no molho. Pura eu falo assim, no sanduíche, esses trem, sabe? E quando você mistura no molho ou na carne, nossa, perfeito. Falar em carne, esqueci de colocar o barbecue ali. Tem um pouquinho de barbecue na geladeira. E aí fica maravilhoso quando você tempera com ele também. Já tá engrossando. Vou colocar o queijo. Vou colocar tudo não, só meio pacotinho. Por causa da mostarda, ele ficou amarelinho. Já coloquei aqui o macarrão. Tô dando umas puxadinhas assim, ó. De vez em quando você vê os queijos repuxando. Derrubei o macarrão aqui. Vou desligar para não queimar meu macarone. Agora eu vou tampar ele. Esperar o feijão terminar de engrossar o caldo aqui e vamos comer.